Boa noite a todos. Vamos ver se entra mais alguém. Quem tá por aqui hoje no chat aqui? boa noite a todos que estão chegando sejam bem-vindos para mais uma aula aula não que é mais um sofrimento para mim estar estudando e tentando mostrar para vocês também aprendendo mais também com todo mundo aqui dando dica pedindo dicas e a gente vai começar porque pelo menos vai ficar gravado And... Vamos começar mais uma aula aqui. Vamos, vamos lá. É... Ontem, na terceira. Ontem, na terceira aula, a gente. a gente viu sobre terminologia, levels e. A partir de criar um level a partir do zero Hoje a gente vai continuar a terminologia Ferramentas de editores Content browser E nomenclatura para assets Vou Organizar um pouquinho Aprender como organizar os arquivos Ontem eu mostrei no final da live um pouco sobre isso E a gente vai aprender a fazer mais ou menos isso aí Vamos lá, aqui abriu um rio Vou mexer mais um pouco no Content Browser mostrar algumas coisinhas simples é... A gente começar a identificar aqui Alguns itens do Content Browser Deixa eu ver se está aberto aqui Deixa eu... Aqui o third person, vou colocar assim para gente ver tudo. Ele compilar o shader, está faltando um menu aqui: é as collections, doc collections. no no capítulo de, de content browser a gente tem acho que vocês vocês conseguem ver por aqui vamos deixa eu deixar aplicar o filtro aqui também deixa eu ver material é, static mesh texture atom mesh particle system level e assim já dá para gente ver todas as funções do, do Content Browser. Ok. Aqui... Aqui em cima a gente tem a Navigation Bar. Aqui a gente tem a Sources View. Né? Essa parte aqui é a Sources View. onde a gente vê o... o nosso código-fonte, né? Em si. Pode contar de tudo, né? As blueprints, materials, textures, etc. É, aqui a gente tem as collections. As collections é mais para você organizar uma coleção de texturas, por exemplo, uma coleção de meshes, uma coleção de, de materials. Para você poder ser fácil de você organizar os seus arquivos nesse sentido. Então eu posso dar nomes a ela, criar uma coleção aqui, dar um nome a ela: My Textures por exemplo e pegar uma textura aqui e por exemplo é só arrastar e a gente tem aqui uma coleção quando a gente clicar a gente vai ter ela aqui já com atalho independente do filtro ele já vai separar isso é muito bom para poder Vou deletar essa coleção aqui. Move from collection é my text. então você consegue organizar o seu Content Browser também além de você usar a nomenclatura a terminologia, seguir todo, todo o contexto básico que a gente tem aqui aqui a gente tem os filtros que a gente determinou né? então aqui é o como é o nome desse aqui gente Management Area né? porque aqui você consegue filtrar tanto pelo filtro global, você consegue salvar essa busca com a collection. Assim você vai, tá aqui, você vai ter esse resultado. Por exemplo, se eu estiver usando esse texto e clicar aqui em salvar em collection, my global filter. E aí ele me deu um resultado infinito porque ele não tem um parâmetro aqui. É mais ou menos como a carry. Então aqui agora eu tenho. Uma textura aqui e tenho todo o resultado que eu fiz aqui em cima na busca e apliquei esses filtros separados. Se eu clicar aqui, eu tenho tudo que eu estou buscando, apenas que tenha pelo menos o caractere A. E isso ajuda você a organizar o seu conteúdo browser e ter grupos definidos de busca de filtro para que você não precise toda vez estar buscando sempre. Aquele determinado asset, blueprint, que você está trabalhando todo dia, todo dia trabalhando na mesma coisa, então você consegue ter uns pequenos atalhos aqui. E aqui é o Asset View, onde você vê em si os seus assets e poder já ter um preview de informação, né? por exemplo, aqui é uma, é uma mesh, eu tenho a informação da mesh, o caminho, é, o cookie file in path length, o shade model. E assim por diante, se eu vier no, no mapa, eu também tenho a descrição, eu consigo ver o tipo da classe, que é, por exemplo, vamos buscar aqui um Hector também. O Hector, Blueprints, do Blueprint Class, então aqui eu tenho um, um Parent Class Hector, eu tenho, deixa eu ver se eu acho outro aqui, Tem mais algum esqueleto, eu tenho um Parent Class, esse aqui não, esse é um manequim um parent class character, por exemplo. Então você consegue ter de forma mais organizada a Unreal um de pro, de propicia isso, você tem como organizar o seu content browser, tem como você deixar, deixar salvo as suas as suas buscas, os seus suas pesquisas e que ao mesmo tempo serve para relacionar arquivos mais acessar arquivos mais rápido quando você tem um grupo de texturas, que eu tenho que toda vez estar trabalhando nela, então eu consigo colocar ela aqui. Eu posso colocar todo o conteúdo de uma pasta, por exemplo, de um diretório. Né? Eu quero todas as blueprints de animations aqui e aí eu busco todas as animations. Né? Eu venho aqui, por exemplo, reset filters e coloco aqui todas as animações e ele vai me dar todas as animações. Então eu só faço colocar create collection. Manage Collection, vou criar uma nova aqui, My animations e aí eu vou arrastar toda para cá. Então automaticamente eu tenho todas as animações aqui e fácil acesso. Todas as animações, todos os filtros estão aqui. Todas as animações, aqui ele vai mostrar tudo. Mas aqui vai mostrar todas as animações. Então, isso é muito. Se, por exemplo, eu resetar os filtros e clicar aqui, eu tenho as animações. Eu tenho todos. Tenho My Textures. É uma forma de você ter agrupado as suas pesquisas. Fica mais fácil de achar depois. Isso é o Content Browser aqui a gente tem um navigation que são os breadcrumbs né que a gente já conhece aí quem, quem trabalha com web etc a gente tem o um source panel por causa de padrão a gente não vai na, após criar o primeiro projeto você não tem acesso ao source panel então para você ter acesso você tem que clicar aqui no ícone no ícone show or hard hide source panel e a fórmula sempre vai ser como, como árvore, né? o modo Tree view. Outra opção legal que eu acho é que você consegue redimensionar os ícones, assim você consegue, se for um projeto pequeno, dá para deixar maior, se não deixa mais ou menos o tamanho padrão. Dá para ter o, o, o Thumbnail Edit Mode. É, por exemplo, aqui a gente já tem um Thumbnail mas eu posso personalizar esses thumbnails em algumas classes. Eu posso criar. Por exemplo, eu posso criar uma, uma um VFX e determinar um thumbnail para ele. Geralmente, todos os VFX. Se a gente pesquisar aqui por FX, em todo o contexto. Não tem nenhum aqui. Então. e Não tem nada aqui não. StartContent aqui deve ter alguma coisa. Ah! Tem Particles. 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 É só o Niagara Paus não. Particle System. Então, por padrão, geralmente não vai vir um thumbnail quando você estiver criando uma partícula. Mas se a gente abrir uma classe, ele tem aqui o thumbnail, por exemplo. Eu tenho esse thumbnail da explosão. Então. Se eu clicar aqui agora ele vai mudar, ele vai trazer o dessa cena. Então eu vou explodir. Ele mudou de novo. E agora ele mudou de novo. Então é uma forma de você ter o um thumbnail do efeito que o você está criando. Fica mais interativo e mais fácil. Do que apenas ter um thumb qualquer de, dizendo que isso aqui é uma partícula, você necessariamente Você tem que trazer... Uma, uma textura para cá, por exemplo, você aplicar como thumbnail. Mas geralmente todos os VFX e eu acredito que alguns assets, algumas blueprints, você consegue ter o thumbnail da própria classe. Nesse caso faz sentido, porque senão você não vai saber como funciona. O mesmo vale para, para materials. materials, materials aqui. Por exemplo, eu tenho essa textura. Então faz sentido ter um, um Thumbnail. Mas aqui você não gera o Thumbnail. Porque ele sempre vai gerar já o Thumbnail padrão de acordo com a Blueprint e o código que você criou aqui. Que é o código dessa textura aqui de rocha. Então sempre você vai ter um Thumbnail ou definir no caso quando for um VFX ou outro tipo de, blue, de classe blueprint que permita você fazer isso. Então o Content Browser é simples, mas é bom entender que essas, essas opções vêm geralmente ocultas. A Collection vem oculta, a source Panel vem oculta e a Engine Content também vem oculta. Então por padrão a gente só vai ter isso aqui mas aí você pode ver aqui em View Options e ter acesso às outras opções. Eu geralmente eu deixo assim. O, o Search Collection vai depender do projeto que eu estou trabalhando, então vai fazer muita diferença se você não escolher ou escolher. Isso é o Content Browser. É. Tem depois vocês é, acessam a documentação no capítulo Content Browser, porque tem tem mais opções para vocês explorarem em relação a, a criar o arquivo, por exemplo, eu posso, posso mover uma pasta, posso criar aqui um My Folder e criar uma Blueprint aqui qualquer. Então ele vai me perguntar se eu quero mover, copiar ou Advanced Copy Here. Aí ele vai me dar uma opção de copiar e salvar. Ou simplesmente eu movo para cá e eu já vou ter a blueprint aqui. Eu posso geralmente colocar, mas ele sempre vai me perguntar se eu quero mover ou apenas fazer uma cópia. Se eu tentar deletar algum diretório, ele vai dizer que existe arquivo dentro. Se esse arquivo for uma dependência, por exemplo, eu estou... Tô... deixa eu apagar isso aqui, deixa eu criar um material. Criar um material instance. Okay. Esse arquivo é dependente do material instance, por exemplo. Então, esse é o material e esse é o material instance. Como aquele é filho desse, se eu deletar esse aqui, ele vai dizer que tem uma referência sendo utilizada. Eu posso fazer o que? Eu posso ter criado uma outra instância desse material. E ao deletar, eu tenho a opção de fazer o refer trocar por uma outra, um outro material ou um outro extenso material. Então vamos dizer que eu tenho um novo material. Eu tenho o um material 2 apagar esse aqui de Vou criar uma instância do material. Vou deletar esse e aí eu quero substituir por new material 1. Então quando eu apagar, ele vai place reference. pedir salvar. E aí eu mudei a minha instância principal. Então esse agora aqui é do outro material. Isso é uma forma de você ter, poder deletar os arquivos, mas é, poder fazer o replace desses arquivos sem precisar depois de ir classe a classe, lugar a lugar onde ele foi usado, onde foi instanciado. Isso também funciona no editor. Por exemplo, vamos dar um nome disso aqui: tem box, deixa eu clonar ele e fazer box2. Só que o box 2 eu vou diminuir ele um pouco Vou deixar ele aqui E aí eu posso simplesmente clicar nesse objeto E aí eu Place Hector Replace Hector Merge Eu posso fazer um, um place por outro... Por outro objeto que tiver na cena ou simplesmente um objeto que tiver no no Place Actors substituir vamos vamos fazer um, um teste mais mais simples aqui vamos imaginar que eu fiz o, uma blocagem Ah não é né? legais Vamos imaginar que isso aqui vai ser uma luz, okay. E aí eu fiz a blocagem e decidi que a luz vai ser aqui, uma Spotlight talvez. Eu clico no botão direito, Place Hector by Spotlight. E aí agora eu tenho uma Spotlight aqui. Se eu quiser fazer o Replace, eu venho e faço um replace Ele vai substituir pelo bloco Se eu fizer o place, eu estou colocando a, a luz ali naquele mesmo lugar, ou próximo Porque ele não vai poder ficar um em cima do outro Se eu quiser substituir, eu vou fazer o um replace Se eu quiser fazer o um replace por qualquer outra coisa Então, por um... uma Camera actor Isso é uma forma fácil, eu posso fazer por aqui também isso é uma forma fácil de você substituir aquele item por outro item Sem você ter que deletar ele do palco Eu simplesmente também posso clicar no, no item é, no, no box E tem uma outra opção Não lembro, é, não lembro se é o move to eu acho que depende do do ator no caso Aqui é que porque vai depender do ator mas isso facilita muito quando você está fazendo blocagem que você apenas está definindo é, o que está no design e você está apenas posicionando todos os itens na cena e depois você quer substituir todos eles você quer substituir todos eles por um um trigger. Trigger box trigger. Então eu tenho o box trigger em todos os lugares da luz. É fácil, ágil, não precisa eu ter, ah, esse aqui eu tenho que mudar depois, não. vai aqui no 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 World Outliner, busca todos os seus objetos. Por isso que é importante é, criar um folder, né, dizer que isso aqui são triggers. E aí, eu vou ter esses triggers aqui dentro porque depois eu só vou e seleciono todos os itens aqui, né, segurando no primeiro item até o último, Shift, Ctrl A é tudo, mas com Shift a gente vai até o último e seleciona do primeiro ao último da lista. E depois é só fazer um replace por algum outro item que você necessite. Isso é. faz parte do Content Browser, faz parte do editor, faz parte das ferramentas que a gente tem que estar tá utilizando no dia a dia, mais ou menos como decorar todos os atalhos que precisa para trabalhar no visual code, no, no Blender, faz diferença trabalhar com atalhos ou saber a funcionalidade das ferramentas, porque isso, hum, imagina no dia a dia você está trabalhando num projeto e só que você tudo é determinado por tarefas, então você vai ter uma tarefa o qual vai fazer replace de alguns atores na cena. Terminou essa tarefa, você vai ter, é, ter que organizar os arquivos de texturas que o designer deixou disponível para você e assim por diante. É, trabalhar como game designer, game developer ou, na indústria de jogos é, é tão similar quanto trabalhar na web, o qual a gente às vezes nem sempre tá trabalhando num projeto sozinho muito difícil, a não ser que seja projeto pessoal. E, tá, e você também está fazendo o trabalho em equipe em diferentes áreas. Você vai estar tá trabalhando com textura, mas se você está trabalhando com Unreal, você não está só desenvolvendo aquele jogo sozinho aqui. Tem tem algumas algumas outras coisas a mais. Tem gente que vai achar que ah, não, eu só vou lá para fazer o, a programação só fazer a animação. Aí são áreas específicas né? especialidade, animation. É ou só animation, ou só rig animation são duas coisas diferentes mas tem a, a área de rig animation que são as duas quando você tem que aprender a rigar e tem que aprender a também, animar são áreas distintas isso é o básico do Content Browser e algumas coisas aqui do editor a gente vai conhecer ainda aqui no seguindo o cronograma aqui as ferramentas editores a gente vai tentar explorar um pouco é, o level editor a gente já viu mas a gente vai vai tratar dele aqui em si eu vou, vou nesse mapa mesmo vou deixar nesse mapa a gente tem o landscape o folhagem o brush edit o o mesh o paint é, mas o level editor em si é o primário o level editor a gente já está aqui nele praticamente. Só que ele tem outras variações. Editor Modes. Mas esse é o Level Editor. E praticamente você vai ter acesso a achar suas, suas blueprints. Né? Se eu crio uma blueprint do tipo Hector. A gente tem uma aqui, uma blueprint do tipo Hector. Não. Deixa eu criar uma pasta aqui chamada Blueprints. Prints. Vou criar uma nova blueprint do tipo Hector BP cube Vou adicionar um cube a ela apenas para ter algo físico na cena e vamos arrastar ela para a cena deixa eu ajeitar o eixo esse cubo Então a gente tem um Hector, ele não é uma mesh. Diferente de uma mesh, eu tenho esse. Esse aqui é o um shape, é uma mesh. E esse aqui é um hecto. Então a gente tem dois tipos. Aqui dentro eu estou utilizando o essa mesh que é o static mesh cube e aqui eu estou usando o shape cube que é apenas um static mesh que também que está disponível dentro do start content aqui está dentro do start content esse aqui está do geometry Mesh esse aqui também está no geometry mesh então são dois tipos de Hector diferentes um é um actor no caso e um mesh é. são dois tipos de objetos diferentes na cena o level editor é isso, é você trazer os seus personagens para a cena. É, a gente vem aqui, traz o nosso third person. Tem um atalho bem legal que, se você precisar que todos os objetos estejam, desde que o eixo permita fazer isso, você aperta o end e ele vai estar tá já no chão. No último, na última mesh física, né? Se eu descer ele vai para lá. Se existir um, um plano ou alguma coisa física aqui embaixo, Então você consegue já sem precisar ter que estar tá movendo ele para cima, para baixo. Isso aqui. Então isso é o Level Editor, é o, é, o, é o editor básico. A gente tem o Static Mesh Editor e por exemplo é esse aqui. Esse é o Static Mesh Editor Quando você fazer algumas configurações Na sua Mesh, a qual você já trouxe lá do Blender Ou você criou no No Brush Editing e transformou em Mesh né? Você veio aqui, a gente mostrou isso Você veio aqui e, e criou um Static Mesh E depois você pode editar ele Fora do Brush Editor ou fora do level editor. E aqui você vai ter as configurações dessa mesh. São muitas opções. Você vai ter umas opções parecidas como a gente tem no, no, no software 3D. Né? A gente vai ter a relação de sockets. Por exemplo, se ela fosse um esqueleto mesh. É se ela tivesse ossos. tivesse sockets. A gente conseguiria ver alguma informação. Se ela tiver ma mais de... Ma mapeamento de cores. Né? Se foi... Aqui no caso, por padrão, a gente só tem uma textura, só um slot de textura. A gente tem os bounds né, dessa static mexe. É, colisão, no caso ela não existe uma colisão. Né? Por exemplo, se eu quiser adicionar uma colisão, eu consigo adicionar uma colisão a esse cubo de forma simples, porque é uma geometria simples. Então, se eu, se eu quiser adicionar um complexo, você vê que é diferente essa. Essa física adicionada a esse cubo, então sempre que você o pivô né, sempre que você precisar mexer na mesh, você vai vir aqui e vai observar a mesh: como é que ela ficou, se ela está no tamanho relacionado à unidade da Unreal do, do Blender para cá, né, você consegue ter todo o mapa UV, se ela existir. Então você consegue ver o mapa UV, tudo que você fez que está vinculado à informação da Static Mesh um programa 3D, seja Blender, Maya, é, Autodesk, é, o Studio Max e qualquer outro, essa informação vai estar aqui. Reset Camera, apenas né, para a gente voltar. E aqui o Reimport Base Mesh. Aqui vai dar erro, porque essa mesh é interna. Ela já está... Não veio, não veio de um arquivo externo. Mas, por exemplo, se você trouxe um arquivo 3D para cá... E fez a modificação lá no Blender, por exemplo. E... Não precisa vir aqui e arrastar ele de novo para o Content Browser. Basta você fazer Reimport. Ou clica no botão direito. No caso, essa daqui. Clica no botão direito e tem... Reimport também. Cadê? E... Acho que essa aqui não vai ter. Se for uma, uma mesh importada, você vai ter essa opção de você fazer o, o Refresh. É mais ou menos o um refresh daquele objeto que você tinha. Isso é, isso é legal. Você ter esse, esse, esse domínio sem precisar você tá trazendo essa informação toda hora no Content browser. Imagina você ter uma mesh no cenário gigante, você vai editar ela aqui no Blender e aí você só clica nela, você vai conseguir achar ela aqui, por exemplo, eu quero essa daqui. E aí eu dou um Ctrl B. Eu achei ela, dou dois cliques e aí só faço o um reimport. Ele até está querendo que eu substitua essa mesh. Esse aqui funcionou porque é um que mesh já, já com esse tipo de configuração. Então isso aqui é legal. Não precisa estar tá, a gente fazendo o um import manual. A Unreal tem esse, essas, esses detalhes e essas dicas que facilitam muito a vida do desenvolvedor. Principalmente porque você está fazendo um projeto que às vezes é muito grande. Então é fácil de você trabalhar com isso depois. É, depois da de Static Mesh, a gente tem o Material Editor. Essa daqui foi a Static Mesh. Aqui a gente consegue fazer algumas constrações que a gente vai entrar em detalhes quando a gente for, por exemplo, criar um Lodge, criar um Lodge Group. É, praticamente mais quando a gente estiver fazendo. Trabalhando com importação do do, do Blender para cá para dentro da Unreal. Aqui você pode adicionar quantos materiais você quiser, porque por exemplo eu posso ter feito um cubo mas definir um material para cada face. Então só vou escolher cada face e depois eu vou escolher o material automaticamente por conta do meu mapeamento que eu fiz no Blender, no, no software 3D ou no software de pintura. Eu vou conseguir ter essas texturas aplicadas separadas e cada uma vai ser um material. Então, isso é muito bom nesse sentido de você ter o controle das texturas. Geralmente, quando você importa um objeto e ele já vem mapeado uma textura, ele já vai dizer se tem 10 texturas, vai aparecer todas elas aqui. Esse cubo só tem uma textura que é o slot 0, então não vai ter essa funcionalidade. O Material Editor abrir um material aqui. É um pouco simples, mas é, uma, é, é parecido com o tipo de blueprint, mas apenas mate, para materiais. É, a programação do material é meio que padrão para qualquer shader, não só na Unreal. Né? Então, se você utilizar a programação para a base de shader, você vai conseguir entender um pouco mais o Material Editor. Você tem todos os nós que tem dentro da Unreal, e os nós básicos para o material shaders Então, você tem o seu base color O padrão, metallic, specular, roughness Ancetrope, é, emissive color, normal, tangent Ambient occlusion Então, o padrão quando você cria um material, ele vem assim Não vem nenhuma informação o qual você vai adicionar uma cor e aí vocês vão ver que ele vai mudar aqui em cima agora a gente tem uma cor vermelha eu vou trazer um metal um para aqui vou dizer que ele é metálico dizer que ele tem roughness que é a rugosidade então se eu aumentar aqui ponto cinco eu já vou ter uma bola de Natal né? mais ou menos se eu aumentar um pouco a rugosidade eu vou ter uma bola mais opaca se a gente deixar zero ela é lisinha né a gente tem uma rugosidade e um reflexo maior se eu aumentar aqui eu vou ter realmente uma bola de metal mas para dar um contraste, talvez um 0.8 Vai dar uma suavidade melhor Então, a gente criou um material simples E depois você pode simplesmente converter no parâmetro Isso é a cola E depois você pode editar esses parâmetros aqui fora Quando a gente estiver criando o material, vou mostrar isso aqui Deixa eu voltar aqui essa textura É padrão do Start Content não dá problema depois, então isso é o material editor né? tem outras funções aqui que no caso é functions né você tem functions. acho que não vai ter aqui porque primeiro eu tenho que criar uma function Mas tem aqui algumas functions predefinidas material function eu posso criar a minha própria Material function e trazer para cá é uma forma de você também programar o seu material e deixar ele. Dinâmico, você fazer um certo cálculo com a função e depois utilizar ele aqui sem precisar toda vez. Por exemplo, posso fazer dentro da função que ele vai ter esses parâmetros sempre, por padrão, e eu vou atribuir esses valores ao basecolor, ao metallic, ao roughness, e programar apenas essa function, ou simplesmente trabalhar com o material instance, que é um filho desse material. Mas aí, esse é um material. É, editor é onde você vai criar os materiais para os seus objetos, para os seus assets vai ser aqui dentro. A gente tem o blueprint editor que é isso do cubo, onde a gente já está aqui. Geralmente o blueprint editor ele é bem similar a todos os outros. Esse é um, uma, esse é um actor, né? Esse é um héctor Se eu criar aqui em blueprints criar uma blueprint do tipo palm criar uma blueprint do tipo character criar uma blueprint do tipo player controller um blueprint do tipo game body base uma actor component e um cine component eu tenho os, os todas as todas as blueprints básicas actor palm character é, player controller, game mode, é, component, actor component e um scene component. Se a gente vier abrir cada um, eles, alguns alguns vão ter suas particularidades. Entre o o o actor base o New Blueprint e o Controller, também o Player Controller e o Game Mode Base, eles são similares, mudando sim os componentes que os constroem. A câmera você vai ter as configurações da câmera e algumas configurações específicas. O Hector você tem a configuração básica de todo o Hector. A... O Character que é o, o palm. Você também tem as configurações específicas aqui do lado, mas ele é parecido com o character. Então se a gente vier, vier aqui no palm e no character, ele é um pouco similar, mas tem suas singularidades também. No, play, no player controller, esse aqui é o player controller, a gente tem não tem funções definidas, macros definidos no caso. É, nem variáveis nem, algum, nem alguma outra variável é, componente ou, ou nada definido em si ele é mais simples ele é mais simples muda-se também o event graph de cada de cada blueprint todos eles nesse sentido vão ter um big play, mas alguns não esses aqui tem alguns algumas blueprints não vão vir o Bing play porque ela não não funciona assim como também não vai vir o event tick porque também não vai funcionar aqui também não tem o overlap mas a gente está vendo que aqui tem o blog o peguin actor overlap aqui também a gente tem o actor Begin overlap é, no controle a gente não tem também o actor overlap porque isso aqui não, você não vai jogar na cena e a cena e você não vai é, passar por ele, por exemplo. A mesma coisa acontece com o game mode, a mesma coisa acontece com o componente. O componente a gente não tem a viewport. Aqui a gente tem a viewport, onde a gente consegue ver a estrutura física desse, desse controller, desse character, desse palm, desse actor. A gente, todos eles a gente vai ter um viewport porque a gente pode adicionar uma estrutura física, uma mesh. Que vai identificar ele. O component não. Assim também como o Cine Component, que é um outro tipo de component. Eles são similares, mas aplicados para cada é, lugar distinto. Por que isso? Um component eu posso importar em um actor desses, num character, em qualquer outra coisa. Seria mais ou menos criar um componente web ou um componente o back-end ou alguma classe e depois herdar ela e ter essas configurações e utilizar essas funções, macros, verbos, etc. É uma forma de você criar pequenos componentes e depois reutilizar, já que ele, se ele for de forma global ou genérico, eu vou criar um componente que vai ser, vai ter a parte da parte de certa lógica de uma, de um item base, né? Você tem uma base do item que você tem é, a, dura a durabilidade desse item, você tem quais as texturas, quais materiais e texturas vão ser carregados por padrão já nesse item. Então você consegue ter um componente e depois compartilhar essas informações. As possibilidades são meia são meia infinitas porque você pode trabalhar com os componentes de criar uma estrutura de dados que vai carregar vários componentes. Geralmente quando a gente adquire assets eles vêm com bastantes componentes já podendo ser utilizado e são componentes básicos, o qual você pode replicar ou simplesmente vir aqui e adicionar esse componente. Eu criei aqui um componente que é o Hector Componente, então dentro do Hector eu consigo ter acesso a esse Hector Componente. A gente vem aqui procurar ele, posso procurar aqui: Hector Componente. Esse Hector Components, new blueprint, não, é new blueprint. New blueprint, tá aqui. Eu tenho acesso a todos os dois componentes, que é o do Cine e que é o do Hector component. E aí eu posso adicionar eles aqui, e aí eu vou ter acesso a informações que eu criei lá. Por exemplo, se eu adicionar uma variable. E se eu deixar ela exposta, então essa variable está aqui. Cadê é new variable, new variable? Vou colocar o um nome dela. My var. Esse é o new blueprint 4. Então eu tenho aqui o myverb. A minha variable está aqui disponível. O mesmo acontece se eu tiver uma função, eu posso acessar esse componente e buscar get my variable, por exemplo. Então, a forma de você ter sua estrutura simples e organizada apenas utilizando componentes. Isso depois a gente vai ver detalhadamente como aplicar no caso porque a gente vai estar tá fazendo, quando a gente chegar na parte de desenvolver o nosso jogo, a gente vai ter que Separar isso em componentes, ver a melhor forma, criar um fluxograma de como seria Utilizar esse tipo de componente Como, para que, onde é, é, Essa parte é mais importante Então o Blueprint e dito eles são bem similares de, Desde... Use Interface, por exemplo Não deixa de ser Similar, mesmo tendo coisas distintas, como tem o Graph Como eu tenho dito no início da... da das Lives. O Graph sempre vai ser o lugar onde você vai estar trabalhando com as Blueprints, que são os nós. Então, só vai ter diferença que nós vai estar disponível dentro dessa Blueprint ou você simplesmente tira o context sensitive e vai ter acesso a todos os nós. Com essa opção ligada, só vai mostrar todos os nós dessa Blueprint. No caso, é só todos os nós que você tem disponível dentro de um Widget. Se eu estiver dentro de um Hector e vendo no Graph, eu só vou ter todos os nós que vão funcionar pra, por padrão dentro desse rector. Não quer dizer que eu não consiga trazer uma informação daqui, desde que eu consiga acessar essa classe fazendo um casting ou simplesmente fazendo um, trazendo esse objeto aqui para dentro, se ele, se ele existir no, no editor. É, se eu tenho essa blueprint aqui no editor, que no caso a widget não vai ser possível, mas eu tenho essa, essa daqui, que é o Edit BP, então eu posso ter aqui no graph. eu ver uma... Eu vou poder colocar. É uma referência, no caso a referência eu só vou poder só colocar se tiver no mapa, por exemplo. Vamos aqui blueprint, level blueprint, e aqui eu tenho uma referência, então eu posso criar uma referência desse cubo porque ele existe aqui no mapa. Então se eu quiser trazer informação, cadê aqui do mapa, trazer uma print string aqui para trazer o display name e a gente tem aqui bpcube por exemplo porque eu criei uma referência dele Eu posso fazer isso com todo item que tiver no mapa, desde que ele seja um, um item acessível Não lembro se é possível, não Aqui ainda é um brush Posso fazer com o third person Criar uma referência do third person character Algumas funções você vai fazer muito isso Mas Geralmente é aconselhado criar um interface onde você tem uma lista de actors, objetos que está na cena E você pode manipular isso de forma fácil A gente tem aqui miscellaneous, a gente tem data table, data asset Então a gente tem estruturas de dados e tem as interfaces A gente vem aqui em blueprint, a gente tem estrutura, enumeration, interface Então a gente consegue trabalhar com a lista de dados aqui Seja com a interface, com qual você vai é, fazer comunicação, no caso entre blueprints, interação, porque aqui eu vou criar uma função e vou, vou dizer o que essa função vai fazer. Então, dentro de um Hector qualquer, eu venho em classe Sets e adiciono essa interface. É mais ou menos o que a gente faz com PHP, C, Java, JavaScript. Você está implementando o interface a essa classe. E Vamos sempre reforçar isso. Uma blueprint um real qualquer tipo de blueprint, component, é tudo uma classe. Não deixa de ser uma classe, objeto. Então é a mesma coisa que se a gente for acessar isso no C, quando vocês verem, vocês vão ver que eu estou trazendo, eu estou criando uma classe Hector, que herda uma classe Hector do core da Unreal Engine. Então, em linguagem de programação, isso aqui é uma classe, o qual eu posso implementar uma interface, new interface e é a interface que eu criei aqui e simplesmente ter acesso à minha function. my function on interface. Então, como aqui no cubo agora eu tenho interface Então, aqui, agora Deixa eu mostrar Show variables Ah, deixa eu compilar para aparecer Pronto Interface está aqui a Interface também aqui. Vou compilar ela, senão não vai aparecer nada Então, agora eu tenho acesso a essa função my function interface. Que é só implementar e agora eu tenho acesso a ela. Sempre que eu rodar essa função em algum outro lugar, vamos dizer que agora eu vou no mapa e vou implementar a mesma interface. New interface. Só que aqui eu vou querer chamar a interface a partir... fazer uma call para ela. De rodar aqui. Espera aí que eu tenho que dar um objeto para ela, né? Um... reference. reference. map. reference. O que é ela que tá pegando. E aí, hello. Eu chamei a minha referência já foi um capítulo diferente mas eu estou mostrando como é você poder ver como funciona uma classe né porque eu tenho uma implementação do interface aqui eu fiz uma call na function que está dentro da interface não tem nenhum parâmetro de entrada nenhum de saída mas aqui eu tenho um evento que está ouvindo essa function a partir do map então como aqui está iniciando essa função e dizendo que a referência é esse objeto todo cube que tiver na sala vai fazer hello. E se eu vim aqui no mapa se eu vim no map em vez de eu trazer isso aqui, eu vou trazer get all class, get all active from class. Ver se eu consigo deixar aí get ao actors porque eu só quero gel actors ao get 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 eu só quero aí actor prongo Mas eu não queria. Ah, eu vou fazer assim só para deixar. Não é o ideal não, mas colocar aqui. Vou fazer o cube. Vou pegar todos os ectos que tiver no mapa. Aqui eu vou dar um for, for each loop. E aqui a gente vai passar o loop todos eles Vou colocar um is valid aqui só para ter certeza que isso existe caso ele seja removido E agora a gente tem quatro itens se eu arrastar mais um Outro. Outro. E aqui no caso. Em vez de fazer. Um print hello. Eu quero que traga. Display name. Self. Então tem o um cubo 6. Cubo 7. Vou. Dar um time aqui. Todos os cubos que estão tá na cena. Fazer mais para cá e dar play, eu tenho todos os cubos aqui. E tem que ser uma forma de você entender que realmente uma blueprint, um actor, um character, um player character, um player controller, um game mode, na prática, pra, para os programadores, isso aqui é uma classe pode ser é, herdada que pode herdar pode ser implementada um componente uma interface o qual você vai desistir variáveis que também podem ser herdadas né? porque a gente habilitou aqui herdar variáveis então quando eu habilito herdar variáveis ele já vai trazer as, as variáveis que herdou do pai ou e assim sucessivamente então, para os programadores, não deixa de ser. A Blueprint é a mesma coisa do que você tá trabalhando com C, e isso seria Visual Script na Unity ou em qualquer outro software. Não só para jogos, existem software de edição de pós-produção, como Fusion Inferno, o qual existe em é, programação não através de timeline, né? A edição de vídeo, a edição de VFX sem ser Timeline, assim como nós, assim como são editores editor de shader, Ugini, é, o Gini, o é, material shader editor do, do software de pintura, como a gente já conhece alguns, que no próprio Bender também tem um, um Paint, Paint Mode. Então, todos eles funcionam praticamente como uma classe. Uma classe, uma função, se você criar uma função, é uma função onde vai é, suas próprias, se eu criar uma função Eu vou herdar minhas próprias variáveis dessa função Eu posso criar também funções locais É mais ou menos quando a gente estivesse criando lá no No JavaScript Ou no PHP funções ou variáveis Que são variáveis que só existem nessa classe E tem variáveis locais que eu vou colocar dentro de uma função e vou ter a variável local isso vai funcionar aqui dentro dessa classe para essa função. Eu não posso acessar essa variável porque eu nem tenho como expor ela. Então essa variável só vai funcionar aqui, não tem como alterar em nenhum lugar. Diferente se eu criar uma variável aqui, que por padrão, se eu chamar essa classe, eu não vou conseguir ver, mas se eu colocar aqui, eu torno ela pública. Por enquanto ela é privada por padrão, se eu marcar o elinho, ela é pública. Se eu marco Expose ou spawn e o new var, quer dizer, quando eu, quando eu fizer essa spawnar essa classe, ela vai ficar exposta. Então, lá na hora que eu estiver fazendo chamando essa classe em algum lugar, essa referência, por exemplo, aqui não, porque aqui é o mapa. O mapa não faz sentido. Mas, por exemplo, aqui aqui no for, forit, aqui no get class, eu, se eu vim aqui criar no bcube uma variável, deixa eu desligar esse, não já está desligado. Se eu criar uma variável eh é, cube var, expo ela, colocar ela em ela pública aqui no mapa, ver se ela vai aparecer aqui. Uh, fresh nodes. Não, acho que ela não vai aparecer aqui. Acho que talvez porque eu esteja fazendo um... Um loop. Eu não vou conseguir ver. Mas se eu criar uma referência dela. Não, só quando eu fizer um spawn dela. Um exemplo simples. Se eu fizer um spawn Hector. Spawn Hector from Hector. Um actor from class E aí eu peguei o cube Tá vendo aqui a variável cube, cube vó var? Porque eu expus Dizendo que se eu spawnar essa variável Eu vou poder ter acesso a ela Então como isso aqui É um É um, uma classe que faz Um Hector De vários Tipos, uma luz, etc Um chaos, um... Um emitter, um fx, um game mode, qualquer classe praticamente, qualquer hector, eu posso simplesmente manipular essa variável. porque Se aqui dentro eu quiser ter uma outra variável, eu bivar e dizer que ela sempre vai ser true, mas eu posso manipular em qualquer outro lugar, eu também estou manipulando ela dentro do cubo. Então, se a gente coloca aqui print. Vamos tirar isso aqui, print, cubivar. E fresh notes. Falta só um pin is apagar esses outros aqui que tem demais mapa Ah tá, tem que onde vai spawnar oh, né, se não não vai, deixa eu, deixa eu trazer para cá, pegar o location copy, o location. Eh, tá. é, make transform e dar um paste. Aí ele vai deixar não. colocar aqui comentário. 316 dos 258 ali é menos. Menos 10. Ok? Agora eu vou dizer onde ele vai nascer. E aí ele está dizendo true, false, true, false, true, false. Porque aqui eu estou manipulando. Então, se eu deixar falso vai ser tudo falso falso mas se eu manipular aqui dentro ele sempre vai me voltar true false, true false por conta de que eu tô tendo inicialmente ela é false. aqui okay. ah coloquei no lugar errado por isso que está infinitamente true false primeiro ela vai nascer falso aqui depois ela vai nascer true, que foi onde eu modifiquei. Então ela vai spawnar como false, e depois vai mudar como true, e depois vai mudar para false. Okay. Isso é, mostra como tem. Muito, é muito fácil se você já for um desenvolvedor e começar a estudar Unreal, mesmo sendo com blueprints. E se você é um designer, você também consegue entender Blueprints, porque é mais simples pro, e visual para pro o pro design em si. Esse aqui foi o Blueprint Editor. São bem similares a todos eles. Deixa eu colocar uma para cá e fechar as outras tabs. Salvar aqui tudo. A gente tem o um Physics Asset Editor. O Physics Deixa achar aqui um Physic, Physic, Physic... Colocar aqui na busca em tudo. Physic. physics asset Esse aqui é o editor de física. Onde você está definindo a física em si, em cada uma. É um. Esse aqui é um, um editor mais um pouco complexo. Geralmente quando você cria uma... Um... Um esqueleto Mesh lá no, no Blender ou no Studio Max, ou qualquer outro software 3D. Dependendo das configurações, vai vir com o, a física já aplicada aqui no esqueleto. Se não, você vai ter que criar. Vai vir sem essas configurações e você tem que criar o physic que você tem que aplicar uma física. Ah, nem lembro né que você tem. Não, não. Só, só o botão direito aqui mesmo e criar animation, physic asset. Physics, Physics, Physics Asset. escolhe o esqueleto. Caso eu escolher aqui o, o SK manequim, Create Asset e a gente tem ela aqui. Então ele é bem simples, né, em si de você criar. De acordo com o esqueleto, você já vai ter essas funcionalidades a gente não é precisa disso esse aqui é o physics asset temos o behavior tree está aqui em inteligência artificial deixa eu ver se ele vai estar tá aqui temos o behavior tree esse é um pouco mais comp mais complexo mas é um é um outro editor aqui é onde a gente vai usar, vai criar a nossa árvore de comportamentos para nossa inteligência artificial né, que geralmente é, é baseado numa sequência, né, um seletor e uma sequência. Sempre funciona da esquerda para a direita. Você tem o root, que é onde vai começar tudo. Aqui vai selecionar quais ações. E em determinada lógica vai estar as ações aqui. E aqui vai ter o seletor, a sequência em si. Né, tem mais uma sequência aqui e aqui na sequência a gente vai ter o por exemplo move to wait que são as tarefas e depois a próxima a gente teria uma outra tarefa que seria play sound e wait novamente e aqui a gente teria uma outra tarefa um, play animation também a gente teria a tarefa esperar porque wait wait ele vai esperar isso aqui vai para o próximo próximo já que aqui não tem nenhuma lógica se tivesse uma lógica seria simples eu tenho um seletor vou selecionar qual tipo de tarefa baseada numa regra que eu vou criar seja com decorator ou new service aqui eu vou criar os blackboard trazer essa tarefa essas tarefas para cá para poder identificar o que eu posso fazer ou não se eu e essa primeira sequência aqui é onde ele vai começar, então vocês veem Que cada nó ele deixa uma sequência, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Ele vai seguir exatamente essa sequência Se eu colocasse isso aqui para funcionar, porque eu preciso de um blackboard aqui é, Posso colocar o blackboard para o Adão? Não, ele vai pedir para criar um Vou colocar para ele criar um prints Ok ele vai pedir depois uma inteligência artificial. Eu vou ter que ter essa inteligência artificial definida, né? Que, aqui. aqui é só para trazer aqui mesmo. Tem um lugar aqui para gente configurar. Não sei se é aqui não, não é aqui não. Depois eu vou vincular isso a um AI controller. É, eu vou vir aqui, criar inteligência artificial, blueprints, ao AI Controller, o no AI Controller, uh, settings, as Default e onde tem para você mudar behavior. Controller acho que é no pau mesmo controller. AI Controller vai ser AI Controller E aí N por exemplo Aqui C okay. E no EANPC, Preciso trazer AI NPC AI Hyper Lembrar se esse é aqui mesmo. Esse aqui é a inteligência artificial, então... AI. EINPC... vou adicionar os senses. isso a gente vai ver depois com calma mas isso aqui é o editor do behavior tree onde a gente vai estar mexendo com a nossa arma de comportamentos não necessariamente existe do, existem dois tipos de inteligência artificial aqui dentro da Unreal existe uma que a gente pode simplesmente vir no mapa né abrir aqui o blueprint por exemplo ou dentro do character e tem um move esse EI Move Tool O qual eu vou selecionar um palm Por exemplo Eu não posso transformar ele aqui Acho que esse aqui que eu criei não é um palm okay. Mas aqui eu vou selecionar um palm E vou dizer simplesmente o que é que ele vai fazer Deixa eu abrir aqui Self. aqui simplesmente eu vou dizer que esse palm vai ter que andar aqui para cá mas ele não tem uma cápsula aqui então não vai adiantar muito não eu posso dizer para ele andar simplesmente aleatoriamente o raio etc então a gente tem dois tipos de inteligência artificial uma mais simples e uma mais complexa que é com behavior tree tarefas serviços e com blackboard data que vai gerenciar as variáveis que vão ser utilizadas aqui a gente tem um próximo que é o niagara niagra editor esse já é mais novo nas versões fx niagara system Deixa eu escolhi mesmo empty empty não BIM. Usar a fonte, a velha fonte. Esse é o editor do Niagara. Você vai adicionar os seus efeitos. E criar partículas. Esse é o mais novo editor de partículas. A gente tem dois. A gente tem o um Practical System. A gente tem um Practical System e tem o um Niagara. São dois editores diferentes. Não sei se depois isso aqui vai sumir na Unreal, já que... Hoje em dia está sendo muito utilizado o Niagara por questão de qualidade, mais mais efeitos você poder construir com ele. Então, não sei se o Particle System é, Legacy vai, vai existir mais para frente. Hoje em dia está mais utilizando esse aqui. A gente tem o UMG Editor, que é esse que eu mostrei aqui. Esse é o UMG Editor que é o, de, o editor de widgets o editor de para interface Vou fazer só aqui um, um botão um texto nesse botão alinhar ele ao centro cinco ponto é, o botão o canvas o botão e o texto deixa eu colocar ele tá bom faz tu content Quero aumentar você ao canvas Ponte. dar um pedinho aqui de oito write oito lá vinte para cá é simples esse widget é só para você ver funcionando em si hub básico vamos abrir o level blueprint essa aqui é create widget adicionar nosso widget aqui. Edit do viewport. E agora a gente tem a blueprint aqui. Esse aqui é para você fazer a interface dos jogos, então você está fazendo, tá utilizando a User Widget, Que é o MGY UI Editor. Aqui a gente tem a configuração, por exemplo, esse botão, um, clique. print string clique no botão. então é bem cara de JavaScript e bem cara de qualquer é, interface web que a gente está acostumado é fácil de estar tá mexendo com o IMG Editor somente para quem é o UI designer, quem é UX designer não quer trabalhar com a parte de estar tá desenvolvendo um editor, um landscape etc você já começa a mexer aqui com o que você já sabe hoje no Photoshop, o que você já sabe hoje com o Figma, com Illustrator etc. Então você vai ter o conteúdo aqui, é top. É... Deixa eu ver aqui como é que está a live aqui, se está tá tranquilo beleza então, o que é que vai acontecer aqui? A gente tem mais algum editor? Tem o um fonte editor. Não sei se tem alguma fonte aqui. Deixa eu ver se tem alguma fonte aqui. Só importar. Fonte. Não tem. O fonte editor é praticamente. Deixa eu ver se eu tenho alguma fonte aqui. Uh, nvm game developer assets. E você não tem, tem na pasta vídeos game fontes trazer essas cá e aí eu vou criar uma pasta aqui de fontes. E a outra aqui de áudio. Depois de chegar no Audio Editor também, fontes vou arrastar as três fontes para cá. Yes, to all. E aí eu tenho as fontes. Agora eu posso selecionar elas. Aqui. Quero criar. Ele já criou separado. Ele já criou font face aqui da fonte. Na verdade eu quero fazer o contrário. Porque todas elas são um font face. Uh... No to all, só quero importar. Eu... Cadê o... Ponte, Face Editor Utilities Material Textures Media Now Use Interface, Ponte vou eu clicar uma dessa vou trazer elas de novo aqui Yes to Deletar essas aqui. Eu acho que eu não posso deletar. Se eu deletar elas. Adicionar fonte. Por exemplo, eu quero essa daqui. Essa daqui. Outro oxigênio. Oxigênio light oxigênio regular, oxigênio robot, Gold. Aqui eu tenho oxigênio fonte. OK? E aí se eu vim aqui no rod, aqui em fonte, eu tenho as três. Aí agora eu tenho aqui, deixa eu voltar aqui. Light. Régula. Então aqui na fonte agora eu já tenho as minhas fontes, só da Oxygen. Mas aí eu já tenho a regular, já tenho a bold, a light por padrão já aqui na configuração então esse é o editor de, de fonte né, onde você pode adicionar fallback, subfont family já deixar para o padrão o legacy, o tamanho, qual vai ser né, o padrão dele é, legacy font name né, para trazer o dizer que essa fonte é da Oxygen que vai ter as variações é mais ou menos quando a gente está criando ali no, no CSS é, o grupo de fontes, né? Então é bem parecido. É, agora a gente tem o Audio Editor. É, foi por fonte. O, o Sequence Editor é mais para cinemática, eu não vou mexer nele agora. O Persona Editor para Animation é diferente também. Vamos aqui em Maniquinho Animations. É esse daqui. Vamos dar pausa aqui. Vou trazer o. Então. Idle. Esse é o Person Editor. Onde a gente vai adicionar as animações. Só que esse. A gente tem acesso a outros editores. A gente tem acesso ao Skeleto Editor. Ao Mesh Editor. Ao Animation. A blueprint desse. dessa animação e a física dessa animação. A gente tem acesso a esse grupo que faz parte do, do de, um, de um personagem que tem que é composto vamos dizer assim que é um skeleton mesh, é um manequim, na verdade. Quando você tem a animação, quando você tem a mesh física, que é o corpo físico do personagem, você tem os ossos, né? Se a gente vir aqui character bones, Power, que você tem os ossos do personagem. Você tem a animação dele A gente tem acesso já ao Content Browser das animações disponível Então cada uma dessas é uma animação diferente Tem animas Tem o... Acessa a Blueprint de animação Onde você vai poder... É, por exemplo, essa... Third Person Idle Run 2D É mais ou menos... Onde você vai configurar desde o personagem parado ele andando e depois ele correndo, o que vocês veem, é, é essa sequência que a gente está criando. Eu estou andando, quando eu clico devagar, se for no joystick analógico, funciona bem mais fluido. Você sente isso começando. É aqui que a gente faz isso no Animation. É aqui que você faz. Quando você vai adicionar toda a configuração, a gente vai, a gente vai, vai chegar a fazer isso do zero. Criar o personagem, adicionar a cápsula, adicionar a câmera é, Configurar o um movimento básico, andar, correr, criar os próprios inputs Projeto do zero mesmo, sem utilizar o template é, para poder praticar né, como é que vai ser Não quer dizer que a gente vai fazer isso quando a gente for desenvolver o game Até porque a ideia é utilizar o template e depois o que é que eu, que eu posso adicionar mais ao template já ter uma estrutura base mas nas aulas práticas que a gente for treinando, somente que eu, eu, eu gosto de fazer isso e quero fazer isso mais, é, vai ser interessante. Se a gente está fazendo do zero. Mas para o game, a gente vai utilizar um template de acordo com o que for decidido no GDD: Third Person, First Person, Top shoot down Aí vai ser de acordo com o que todo mundo escolher. Outros editores que a gente tem é o Sound, sound Editor. Acho que tem sound, algum som aqui procurar no filtro que sounds. Eita, eu sem querer. A gente tem o som de dito, a música apenas, né? Porque só vai aparecer as configurações da música, que é o arquivo wave ou ou o formato, geralmente é o wave, eu não lembro se é aqui se você consegue exportar outro, importar outro formato. Tem key o formato Q, você tem o Collapse Q, por exemplo, e o Collapse One e etc. O Collapse Q é o arquivo de programação em si do áudio. Quando você vai editar, imagina aquele aquele editor de áudio que a gente está acostumado a utilizar, né? O, o Adobe Audition, é o Sony Vegas, ou o editor de áudio do Premiere ou do próprio After Effects. Então a gente tem um editor de áudio. Aqui pode ver que ele trouxe os dois áudios para lá, que foi o Wave, né? Só clicar e arrastar. E aqui ele está só fazendo um random. Entre esse áudio, entre esse áudio. Então às vezes carrega esse, às vezes carrega esse. É apenas um, um nó de randomização. Mas aqui a gente já deixa predefinido no áudio apenas isso, se ele é loop ou não. Mas aqui no queue você edita. Volume que vai iniciar, o pitch, que é a velocidade do áudio, se vai ser mais lento ou mais devagar, e algumas configurações, né? o fall, fall off distance, que é tipo raio, né? até onde esse áudio vai ou não, é, em que área vai, vai ficar, e assim por diante. E tem vários efeitos aqui que depois a gente vai aprendendo como utilizar ele: o mixer, o modulate, que aí tem as configurações que aí ele fica fazendo alterações de voz, né? De áudio, por exemplo, você coloca o pitch mínimo, pitch máximo, volume E aí se eu colocar esse áudio aqui Se eu fizer isso aqui, por exemplo Tá ah, legal, se fizer no handle cima Colocar aqui Colocar o modulate E aí a gente vai dar o play kill Vocês veem que ele fica Dando essa variação Por conta do pitch aqui Se a gente colocar algo bem Ponto um, ponto um, três, três Vocês vão perceber que agora faz bem diferença. Foi lá em cima e voltou a velocidade. Se aqui 100, o áudio vai ficar mais rápido. É bem é bem legal isso aqui de você trabalhar com áudio. Hoje em dia na Unreal na Windows 5 veio com um editor de áudio onde você pode realmente criar um áudio a partir do zero que é o áudio Synthetizer onde você simplesmente você consegue sintetizar o áudio aqui eu acho muito muito top as ferramentas que tem dentro da própria Unreal me ajuda a entender de forma mais fácil também como eu quiser editar o jogo é, a gente tem o editor 2D Vamos aqui o fio de som Vamos criar aqui Paper 2D A gente tem um paper 2D Tem o um paper flipbook E o paper sprite Se por exemplo eu trouxer Um sprite pra cá Eu já posso transformar esse grupo de sprite Num flipbook Deixa eu ver se eu tenho aqui De um projeto Do game da escola Uh, deixa eu lembrar onde é que tá isso. Aqui, Game Development. Em cima, Assets. não 2D. Vamos ver se eu acho uns Assets aqui simples. Só para vocês verem como é que funciona. Trazer uns tiles pra cá, por exemplo. Cara, faz tempo que eu mexi nisso aqui. Só oh dois sabe onde é que tá aqui. Opa. Library. Part? Não. Tá mais pra cima. 4 aqui, por exemplo. É... Se eu trazer isso para cá, eu tenho todas elas aqui. Se eu clicar no botão direito, create sprite. Se não me engano, é create sprite primeiro. Vai ter os sprites, e depois a gente vai ter create flipbook. Por que isso? Quando eu vim aqui no Create Flipbook Eu vou ter a sequência disso É mais fácil mostrar qual o personagem Cadê meu personagem aqui? Animations uh, Idol Por exemplo Esse aqui Idol vou Fazer pra cá Vamos criar create sprite, sprites. Não. Preciso sair os sprites agora não. É create sprite. Create flipbook. E agora eu tenho o idle. Então eu tenho um personagem aqui. Posso Ver aqui frames per second 30. dez, dez tá bom, pronto. Então aqui que a gente estava fazendo 2 D. É aqui que a gente as nossas animações é com o paper. Esse é o sprite. A gente tem o sprite editor, onde você vai fazer algumas configurações, o tipo de compressão que vai estar utilizando. Geralmente a gente faz isso quando for mexer também no sprite para utilizar na UI. É, se é realmente um um RGB ou não, geralmente a gente marca essa opção e fazer algumas configurações dele apenas esse é o sprite editor e esse aqui é o flipbook flipbook editor quando você vai editar cada frame é, você consegue determinar os frames cada velocidade né? você consegue vir aqui e determinar como é que os frames vão se comportar e você vai ter um loop. Aqui como eu já fiz a animação no Dragon Bones, no Dragon Bones, é... então eu fiz já com a sequência correta e aqui eu só precisei ajustar apenas os frames per seconds, apenas para não ficar tão rápido. Então é bem simples, você entendeu. Onde... A, a, acho que tem alguém perguntando se tinha como fazer jogo 2D, etc. Serve para quem respondeu na quem me perguntou na outra vez no chat. Isso aqui é o que dá para fazer. É, praticamente quando você vai trabalhar um Rio com dois D, você cria arte em qualquer software e apenas vai trazer os frames que são os sprites e vai poder trabalhar com eles. Tem também, como vocês viram aqui, tem essa opção de extract sprite. Esse praticamente é para você Vamos dizer que você tenha um sprite que tenha. Vamos dizer que está fatiado. Lembra você fatiar no Photoshop ou no Illustrator? Você está fatiado, tem vários sprites em sequência. Vamos dizer que eu tenha uma imagem só e tenho esse aqui do lado, esse, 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 esse. Um, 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 um sprite horizontal que tenha tudo alinhado e não eu cortei todos. É, porque certas animações você sei que um sprite ou para todo o jogo, você cria uma, uma arte só de sprite e aqui você vai clicar o botão direito e vai extrair os sprites dele. Ele vai automaticamente cortar cada um e transformar isso aqui que a gente está tá vendo. E depois você vai poder, por exemplo, se isso aí fosse de textura, né? acho que eu não tenho nenhum sprite aqui dessa forma Eu não tenho um sprite que está em sequência. Todos eles depois eu já separei e já utilizei na criação do game. É, todos eles eu já separei. Então você não, não, a gente não vai conseguir ver um aqui não. Eu também não vou baixar um porque não faz diferença. Mas, é, imagina que isso aqui seja uma imagem só. É um sprite único, eu vou clicar no botão direito e vou fazer extract Sprite, desde que ele seja um PNG e tenha uma margem igual para poder eles terem a mesma, o mesmo tamanho. E daí depois eu posso vir aqui no sprite desse e criar aqui, e criar o tile Set Criando o tile set eu vou ter um. Mas por exemplo, se eu. Deixa eu apagar esse aqui. Se eu selecionar todos os sprites e escolher tile set, ele me gerou um para cada um. E aí eu tenho o tamanho desse tileset e posso adicionar outros se eles forem do da mesma categoria. Eu... É... Por que depois eu posso fazer isso? Porque depois eu vou utilizar os tiles, o que eu acho muito bom na Unity, que a gente não tem não um new desse mais ou menos parecido. Eu vou pintar com o tileset o, o, o meu cenário do, de um jogo de plataforma, por exemplo. Então esse aqui é o Sprite Editor e aqui a gente tem o, o cadê? O, aqui o Flipbook. Lembrando, o Flipbook é para você editar a timeline da animação dos seus sprites, quando você praticamente criou a animação, né? Por isso que é um Flipbook, é um é um livro de Acho que todo mundo conhece aquele Flipbook, é aquele quando você desenha folha por folha e começa a fazer a animação, a animação mais mais básica, a técnica mais básica da animação, feita através de folhas em sequência e depois você vai só folheando e tendo o um resultado da animação. A gente tem um Media Editor, não sei se a gente vai utilizar ele, mas deixa eu criar um Media aqui, Media, Media Player, esse. esse é o Media Editor em si, mas não sei se a gente vai utilizar, que é mais para audiovisual, para game, só quando a gente vai fazendo alguma coisa relacionada a CG, CGI. Eu acho que os editores principais foram esses. Os outros editores são O editor para Live Events, que é o DMX Library Editor. O DMX, no caso, seria interessante se tivesse o hardware do DMX, então não faz sentido só usar o software. É, e o 3D Config Editor também, que também é para live é, events nesse sentido. Esses foram todos os editores, a gente viu é, desde o Level Editor, que é esse que a gente está aqui. A gente viu o Static Mesh Editor, que é esse daqui. Asset Mesh A gente viu também o Material Editor. Mannequin não. Third Materials. Materials Editor. Blueprint Editor. É isso aqui. O Physics Assets. Eita, que eu fechei tudo aqui. <laughs> Vou as janelas aqui que eu fechei todas. Acho que é até do chat agora. Acho que não porque eu tô no eh é... Voltando aqui na Unreal. O Physic que a gente tem aqui no Manequim. Cadê? Todd Person. Manequim. Animation física física tá aqui em Mesh hum, Character Mesh física Assets O Niagara Editor é, A gente criou um Blueprint aqui pro Niagara O PathCode O UI UI Editor O Font Editor é esse aqui o persona que é para animação que é esse esse inteiro aqui né que tem todos eles tanto da mesh como da blueprint como da physic como da skeleton e Viewpaper, paper paper e o sound todos esses são os editores existem mais alguns mas são similares para a mesma classe para classes diferentes no caso então é top. De, são muitos editores diferentes, cada um com sua, suas configurações, suas particularidades. Tem um capítulo específico na documentação do Unreal só sobre Tools and Editors. E cada um capítulo você vai poder estudar sobre é, cada referência em si. Né? O Level Editor, eu quero saber tudo sobre o Level Editor. Você vai clicar no Level Editor. E vai ter tudo sobre o Level Editor. Que é praticamente. Lhe ensinando como você mexer. Ensinando cada área. A qual eu venho passando. Pouco. Mas sempre deixando. É, a parte mais simples. Não complicando muito. Porque depois. Quando a gente estiver fazendo no dia a dia. A ideia é ir assimilando. E estudar a documentação. Fora. Unreal. Olha a documentação, vê as screens, as screenshots, vê os tutoriais, assiste. Depois vem na Unreal e começa a praticar. Eu não costumo muito ler nenhuma documentação e ao mesmo tempo estar tá com o VS Code aberto, por exemplo, quando estou estudando JavaScript, PHP, ou qualquer outra linguagem. Ou a mesma coisa na Unreal. Eu não costumo estar tá olhando na documentação e replicando. Eu assisto primeiro. É, eu leio primeiro a documentação, leio se for um livro, é, se for um vídeo, eu assisto primeiro, fora do computador, ou no computador, no celular, eu vou assistir, vou tentar assimilar, volto. E aí sim, depois eu abro o meu editor, seja um Rio seja o VS Code, o Visual Studio, e aí eu vou começar a praticar aquilo que eu vi na aula: é, tentar, tentar decorar, anotar, né? anotar é importante e aí eu vou tentando recriar eu tento fazer isso sempre porque eu evito depois estar aqui com a documentação e estar aqui com com o editor porque a documentação é tão extensa então tem coisas que você vai começar a separar mas você vai começar a ter mais curiosidade sobre algum ponto mais específico um ponto mais complexo e aí você vai tirar o foco de seguir ela do início ao fim, e depois seguir as próprias dicas da documentação para você voltar a determinado item, rever ele, Isso é, é, é a única chance de você realmente assimilar ela. Se você for muito apressado, você não assimila, e você vai querer decorar, só que vai chegar no limite, é impossível decorar toda a documentação, a não ser depois de uns 5, 10 anos, e olha lá, eu lembro muito bem... Em algumas lives e conferências sobre a própria Unreal, mesmo desenvolvimento de jogos, e um dos engenheiros de, de alguns estudos sempre falava: Se vocês acham, eu já sou eu trabalho há mais de 10, 15 anos na indústria, Se vocês acham que eu ainda não pesquiso no Google na própria documentação, estou enganado. Isso é verdade, até hoje todo mundo consegue, todo mundo pesquisa, está sempre buscando informação, não tem como você decorar tudo, não faz parte. É, porque cada projeto que você estiver fazendo, cada game vai ter mecânicas diferentes, assets diferentes, que são, são, serão tratados diferentes. Assim como a gente está desenvolvendo um projeto web, a gente está mexendo com componentes diferentes, mesmo que eles sejam herdados de outro ou não. Então a documentação vai servir como guia, mas nunca pode ser usada como livro de cabeceira junto do trabalho. A gente vai pesquisar quando tiver uma dúvida e volta, mas é ler ela mesmo que esteja longe do computador. Vai lendo, você vai assimilar. Você vai vir aqui, ah, eu vi isso aqui na comensão, vem aqui, ah, eu vi isso num livro, vem aqui. E eu acho que esse é, o, esse é o caminho principal. Deixa eu voltar aqui que a gente viu Content Browser Ferramentas, vi um pouco da terminologia lá em cima com Entendendo como era a integração mais com a interface, mas isso aí é um capítulo à parte, porque é comunicação entre blueprints, interface, custom events, é, dispatched, dispatched events, etc. Então, a gente vai ver isso depois. Agora, o um, um, último, mais interessante, e assim, isso fecha essa parte de organização: como organizar o meu content browser, que vai depender um pouco do projeto, mas tem. Um, um pipeline, existe um pipeline, existe um capítulo só para isso também na documentação sobre pipeline para produção, que é interessante quando você começa a fazer o projeto, a gente vai tentar seguir ele e organizar o nosso projeto baseado no pipeline. Então, deixa eu vir aqui para mostrar para vocês: uh, Asset Name. Okay. name conventions. No name conventions, abrir um Real aqui. Vamos colocar aqui no infinito aqui para achar tudo. Deixa eu abrir mais aqui. Mais aqui. E Se vocês perceberem bem, tirando os arquivos que eu criei, né, que estão fora do padrão, e alguns também, que dá para. Alguns não vêm nesse padrão. No Started Content já está seguindo esse padrão em si. A gente tem um padrão de de nomes de arquivos. Né? A nomenclatura segue um padrão. Isso é um material. Então, sempre eu vou começar com o prefixo do asset. Isso aqui é um material. O principal prefixo é um M ou MT. Né? Então não muda muito. O nome do asset. Por exemplo, isso aqui é um brick, é um tipo de tijolo. Então eu tenho o nome do asset, que seria brick clay, né? Porque aqui é de, de, de argila cerâmica. Então eu tenho um tijolo de argila, então M prefixo, asset name description. E um opcional que seria. Valor é. Aqui, como tem, por exemplo, o M-brick clay beveled, M-brick clay new, M-brick clay old. Eu tenho três tipos de. de tijolo de cerâmica, de, que, que seria mais ou menos como o nosso que a gente fala, azulejo, cerâmica, etc. É, então, é, essa é a formação básica de um para a nomenclatura de arquivo existe na documentação uma como é que eles falam é uma recomendação para manter como é que eu posso dizer? uniformidade porque por exemplo se você seguir o M para o material mas de repente alguém do time escrever MT se eu vier aqui procurar MT não vai existir. Ou Só vai existir um, dois, que o outro desenvolvedor fez. Mas se eu buscar por M, eu tenho todos os materials aqui. Tá certo que eu posso filtrar por aqui só os materiais. Ótimo. Não tem problema. Mas só que eu quero buscar os materiais através da... sem assim, estar tá precisando mexer no filtro. Eu quero buscar os materiais de forma rápida. Sem mexer no filtro Até porque pode surgir um material diferente Que o filtro não vai conseguir identificar Por exemplo Ou por alguma, alguma, alguma razão é, Mas existem sim nomenclaturas né? Se, Deixa eu criar aqui uma pasta Naming Asset naming Nessa pasta aqui a gente não tem nada a gente vai criar alguns arquivos seguindo apenas que seguindo nomenclatura e não tipo, vai ser qualquer arquivo né? eu vou criar um hector um qualquer e vamos imaginar que isso aqui seja um HDR, então eu tenho HDR e aí eu viria a descrição por exemplo HDR sky night. Uh, old, por exemplo, eu vou criar o um material, né? O material pode ser com material mesmo. Vou criar o um material, mesma coisa. Vamos colocar aqui: wood, uh, dirt, madeira suja. Dirt, uh, old também, madeira suja, envelhecida, etc. Desse material eu vou criar um material instance. Que aí ele já colocou instance ali para poder identificar. Mas a gente vai mudar para MI. Segue a mesma coisa, só que é uma instância desse material. Vamos criar physics, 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 physics assets. Escolher aqui. O physics é a mesma coisa. Fiz. Vamos pegar a classe, pegar um prefixo e seguir. Physic, mannequin, skeleton. Temos o nosso physic. É, o physic material. Physics, physical material, physical material. Material padrão. Aqui a gente tem é, se eu for utilizar isso aqui vai ficar o mesmo vai ficar o mesmo do physic do manequim physic do skeleton então se é um physic material vamos usar as duas palavras e criar um prefixo então aqui eu tenho physic material um, wood é um material físico para gente fazer uns mais ou menos como o physical material é mais ou menos o que? Você vai dizer que propriedade física tem aquele material. E aí você vai criar algumas. Vai configurar aqui: densidade, extinção, fricção, quando começa a, a fricção estática. E. Raising base to power, né? E vai poder dar uma. Geralmente vai ser baseado em teste. Para poder você ter esse efeito de física e depois aplicar no Hector ou na textura esse esse material de física aqui que você tem essa configuração no no Hector, e lá no collision por exemplo você vai poder aplicar ela é, um post process deixa eu ver se tem algum aqui post process post process miscelâneos post -process estaria em FX. blendables não, Ele não vai estar aqui, mas vamos criar um arquivo aqui Arquivo Ecto mesmo Post Process Material, tem três palavras Post Process Material Simples Env Esqueleto é, mesh Então acho que é um blueprint esqueleto animation animation esqueleto mesh material textures o skeleton mesh está em blueprint está em blueprint animation Esqueleto mesh Aqui em Blueprints Skeletal Mesh e Hector Então Deixa eu ver aqui Ela Mesh Diz que ele não vai deixar, mas isso aqui... Vou pegar aqui o manequim... Animations... Skeletor Mesh... Fazer uma dessa pra cá... ela Mesh é a mesma coisa... A gente já pode utilizar a nomenclatura skeleton SK. É um static mesh. Acho que static mesh eu não posso copiar para cá, vou trazer para aqui mesmo. Mesh, um static mesh. S é M, né? Static mesh é static mesh cube. Pronto. A gente tem aqui um cubo. Deixa eu ver o que mais. Texture. fazer uma texture, já está aqui. Texture, mesma coisa. Texture meio que é a textura do. do da, da mesh masculina. Só que isso aqui é a mask. Né? É apenas as, os canais R, RGB. Ou se o profile. E, se eu não me engano, é relacionado à cor. É um, profile, é um perfil de cores. Perfil de cores. Isso aqui é um perfil de cores. Isso aqui. Profile. um perfil de cores. Blueprints. Blueprints a gente vai ter vários agora. Agora a gente vai poder brincar com as blueprints. A gente tem o Hector Component. Então a gente tem Hector Component. no caso aqui seria item. Por exemplo, é um actor component. Mas no caso aqui é um, é um actor. Era é um componente. Prints: actor component ac item. False: Isso aqui é um actor component. A gente tem o Animation Blueprint, Animation Blueprint, é escolher um esqueleto. Então a gente vai ter. ABP, que esse é a ABP, Animation Blueprint. É Hero. Hero Base, por exemplo. Esse aqui é o Animation Blueprint. A gente vai ter Blueprint Interface, Blueprint Interface. BPI caso só BI BI Hero Interface Uma Blueprint padrão, vamos dizer Qualquer Blueprint que não seja Dessas, que a gente tem por Por, por base, por exemplo Uh, character, bp character, bp character, curve, uh, curve, curve, miscellaneous, miscellaneous, curve, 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 curve float, curve, okay. curve, curve, curve table Verdade, essa daqui, essa daqui é só uma curve. Vai estar aqui, uma curve table. Não sei se tem mais a curve table. Vamos botar uma curve aqui. Elanius curve avia Atlas não. news CV. cavi float. Caso seria CV. Um, projectile trace. Um, data table. É, claro, data table. É uma estrutura de dados. Escolher aqui uma dessas que existe mesmo, já porque não vamos criar uma. Data table DT Itens list um Enum blueprints do tipo Enum, que é um enumeration é, é Hero Quests exemplo, structure, cadê uma, print structure, do tipo structure, structure a gente tem um e, não, f, f para structure, f, deixa eu ver, item data, e temos a widget, WBP men, Menu tem mais, aqui tem, tem, tem mais um pouquinho. Acho que essas daí já dá para ter uma ideia da nomenclatura que a gente vai estar tá utilizando. É, existe o um capítulo já na Unreal só para isso, né, nomenclatura. Esses são os básicos os mais usados. Só então, que você tem ainda particle effects, você tem skeleton mesh animations, e é... cffx é porque a gente não vai utilizar animation, mas é para level sequence, né? Por exemplo, eu vim aqui usar animation, level sequence, que é só ls, é... movement, platform. É, media source e é para você ter é, mídias um, aqui vídeo áudio etc output também para onde é que vai sair deixa eu ver o que a gente tem mais blend space que já é para as de animação né as de animação a gente vai vir anime anime montagem pegar aqui o esqueleto cube, cube e a gente tem anime montagem é meio tech por exemplo é, deixa eu ver animation, anime, animation sequence Cadê um animation sequence não acho que nem tem mais animation sequence Tem um blend space blend space normal mesmo não um de, OneD um, cube, Anime. Esse aqui é nada menos que aquele que a gente tinha falado, que vai poder ter a animação do cubo, para onde ele vai. Aqui é a anime montagem que a gente acabou de criar. E aqui se existisse animações para esse cubo, relacionado a esse esqueleto e aparecer aqui. Todos os outros. Esses são os mais utilizados, mas vocês percebam bem que existe sim uma nomenclatura. Vai existir vários tutoriais na internet, cada um pode utilizar um padrão. É... Vejo muitas pessoas utilizando MT e não só M. Não quer dizer que está certo ou que está errado, é porque tem a herança tem o legacy dos softwares de de computação gráfica como Blender, etc. Então a aula de computação gráfica a gente acaba salvando de, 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 com outra nomenclatura. Mas quando trazer para cá, é importante usar a nomenclatura da Unreal. Até porque se você chegar num time de desenvolvimento, já vai existir um padrão parecido ou até re, reescrito e tá lá uma lista com outras, é, com outras formas de você nomear os arquivos mas é para você seguir um padrão para estar tá acostumado a ter como você tiver indo trabalhar numa empresa de desenvolvimento de jogos e você já vai ter o padrão a seguir seja da empresa ou se ela segue um padrão que a Unreal indicou lá no pipeline para a produção que a Unreal se ela foca na documentação também não só para você aprender mas caso você decida levar ao profissional mesmo que seja pessoal seu fazendo você mesmo seu jogo se ser um estúdio sem ser um time é importante você saber o pipeline, como funciona o pipeline de produção. O que é que eu preciso no mínimo ter? Porque isso vai ser, vai provar que você, se você não trabalha, nunca trabalhou na de jogos, mas você vai trabalhar Você entender o pipeline, daquela ferramenta, daquele tipo de, de serviço. Você vai ter que aprender e fazer ele mesmo Que seja você sozinho. É um erro comum. É a gente fazer um projeto e apenas colocar no GitHub sem ter uma estrutura. Como você chegou naquele projeto? Você só foi abrir o VS Code, começou a programar e colocou lá no GitHub. Mas e o planejamento? E o fluxo de dados? O fluxograma? Modelo de negócio? É O front? O design? E aí sim o código de ambos do front-end e do back-end. Quando se você está se candidatando a uma vaga de full stack, você tem que ter essas, essas qualificações, porque isso vai ser exigido, e pelo menos deve ser exigido na hora que o RH fizer um teste. Não é diferente na área de jogos, se você está querendo ser um desenvolvedor de jogos, você tem que saber o pipeline da carreira que você está escolhendo. Se você é um art, um art um concept, você tem que saber as suas responsabilidades, a quem você vai se dirigir, a quem você vai delegar. É, tem uma aula muito legal na plataforma de, de educação da Unreal que fala isso. É, Careers and Your Responsibilities. Se não me engano, o nome é mais ou menos assim. E isso é legal porque ele mostra cada, é, cada função dentro de um estúdio. Como exemplo, pode ser diferente. Inúmeros estúdios existem no mundo, então pode ser diferente. E mostra qual o fluxo. Né? Você está no, no produtor executivo. O... Imagina. É igual o fluxo que a gente tem no desenvolvimento. Que A gente tem um tech lead. A gente tem as squads. Cada squad tem um tech lead. Mas tem um CTO. Tem os um desenvolvedores. Tem o um QA e assim por diante. É a mesma coisa na área de jogos. E é importante você saber isso. Porque quando você for candidato a ser uma vaga. Você saber como direcionar a sua carreira. E se você for... Realmente um game developer Você tem que entender do pipeline, porque você vai realizar esse pipeline E... De, de, de repente se você for considerado para uma vaga, eles vão querer saber se você Sabe como é que funciona o pipeline de produção Para o game Não é apenas é, A gente tem que colocar hoje na cabeça de todo o desenvolvedor, não é apenas desenvolver Compilar E tá pronto Isso... isso é, é, é pessoal apenas. É apenas para você desenvolver, compilar, está pronto, vende. Só que na indústria não funciona. Nem na indústria de desenvolvimento de software, nem na indústria de desenvolvimento de jogos. Funciona para quando a gente é autônomo quando a gente é o dono da empresa, por exemplo. Mas quando você vai trabalhar para empresas que, que seguem muito à risca o pipeline de produção, você vai ter que fazer o pipeline de produção. Você vai ter que entender desse pipeline de produção. Mesmo que você não seja o responsável. Por aquela demanda. É, ninguém é só um coder. Todo mundo trabalha desde a, a uma reunião no, no, no Teams, no Google Meeting, etc. E também trabalha no, no seu quiosque aqui ou no, no seu computador em casa e está desenvolvendo. Então é um conjunto de, de skills que você tem que ter. Aqui não é diferente. E o pipeline é bem completo o pipeline para produção que um estudo grande. Utiliza o Pipeline e tem um resultado grande De, de alta performance de, de um game AAA ou Indie Mas sem muitos problemas Depois que for fazer uma, Um release Ou apenas um Early Access Você tem todo esse Pipeline explicado é, Versionamento, como colaborar com, com o time Os assets que você tem Existe uma... Uma ferramenta na própria Unreal que é. deixa eu lembrar o nome dela que tem aqui. Ah, que você consegue de forma colaborativa. Em, por exemplo, eu estou trabalhando no meu computador com essa ferramenta da Unreal. Eu consigo compartilhar os mesmos componentes, classes, funções que eu estiver desenvolvendo com o time inteiro através de controle de versão através dessa ferramenta em si também, então lá junto com o controle de versão e, e essa ferramenta eu consigo fazer esse compartilhamento. Isso é muito importante porque você está desenvolvendo uma coisa no time, seja remoto ou seja local, e todos têm a ter acesso, já que se você foi designado para fazer toda a interface ligada ao character, ao hero character, por exemplo. E essa interface vai ser utilizada para quem estiver fazendo ambiente ou NPCs, por exemplo. Você vai ter que estar tá em modo colaborativo, como se a gente estivesse trabalhando com code part no, no, no Visual Studio Code, ou não só com o Git, porque o Git você precisa fazer o quê? Fazer um commit, publicar, para depois eu fazer o Git pull e atualizar o meu código. Com essa ferramenta da Unreal não precisa isso, porque você já está fazendo alterações As alterações que você faz aqui, já e já está na outra máquina Isso é importante E tem essa, essa, essa ferramenta aqui dentro do, da na documentação Depois eu vou... Eu ainda não, não, tra, não trabalhei com ela Eu estava vendo que eu estava procurando como era que... Trabalhava com outros versionadores, além do SVN e do Git O mais comum que eu achei é o PForce é, e o. Eu esqueci o nome do outro. Não lembro o nome do outro. MISC, alguma coisa. Mas o Pforce pelo que eu vi, é o mais, mais utilizado. É Enterprise. Então tem a versão free, mas não é, não é tão. tão acessível. Apenas para estudo, é acho que não é acessível. Então eu recomendo o Git primeiro. E. Eu acho que esse é o básico. Tem que entender um pouco do pipeline de produção. Seja na carreira de desenvolvimento de jogos. Não importa qual função. E assim como no desenvolvimento de software web e etc. Existe o mesmo que eu mostrei aqui para Blueprints. Assets em geral. Né? Que são Assets em geral, não só blueprint. É, existe também para C++. Existe sim... É a nomenclatura para cada classe, como se deve criar uma função, uma interface, também para o C, existe na documentação seguir esse padrão. Até porque é similar ao Core, então depois que um desenvolvedor for fazer um debug, tem que estar tá bem parecido. Quando a gente for migrando, eu, tenho, eu também estou estudando mais para poder entender mais a parte de C para game, dentro da Unreal, é, é diferente. Eu também não sou desenvolvedor C. Tão fluente ainda, e não sei se você também, né, porque é uma área mais complexa. Eu quero focar mais no game design, game developer, ou como eu tinha dito, gameplay design. Né? Um, consigo fazer um game do zero, consigo fazer. É, portar blueprints para C, inter, integrar as minhas classes C base com minhas blueprints. Fazer toda a lógica, entender que é esse o conceito que a própria Unreal passa: é você balancear do blueprints e interface. O que é mais pesado, coloca aqui no. Ou melhor, blueprints e C. O que é mais pesado, coloca no C. O que é mais leve, o que é mais funcional, o que é mais visual e interativo, animação, materials, etc., coloca aqui nas blueprints. Isso é muito importante e, e tem um capítulo só para isso, mas. Lá na frente a gente vai ver, eu estou terminando também essa parte de, de balanceamento e conversão de Blueprints para ser mais mais Mas não ela 100%, apenas a base A lógica em si, né, no caso E eu acho que hoje a gente terminou essa parte De nomenclatura, tecnologia terminologia e continuação, porque a gente já viu, acho que a gente já viu quase todas de, de, da tecnologia né, Que está lá em Content browsers o que é uma classe, o que é um objeto é, o que é um componente a gente vai se aprofundar quando a gente for estar tá criando porque a gente vai precisar criar componentes, precisar criar objetos depende muito, você vai precisar criar uma classe do tipo Object, mas é possível sim, estar tá, tá usando essas classes no game. É, a gente vai trabalhar muito mais com actors e vai entender mais a funcionalidade de cada uma por conta do entendimento da comunicação entre elas. É, como existem regras de herança, então eu tenho uma classe pai, filho e assim sucessivamente. Então, na comunicação de blueprints também segue isso. O casting você consegue acessar a partir do filho, mas não consegue herdar os do pai para um filho lá lá na frente, por exemplo, um terceiro uma terceira classe que herdou de uma segunda não vai conseguir herdar da primeira. É aí que entram as interfaces é ainda que entra os dispatch events, os custom events para modo network nesse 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 caso. Então são coisas que a gente vai começando a ver, e começando a entender, no, no na prática mesmo, porque é mais eu achei mais, mais ideal você ver a comunicação do Blueprints na prática. Separar um capítulo para comunicação entre Blueprints e praticar isso: como é que a gente vai se comunicar com a Blueprint A, B, C, D de forma diferente. Entender o porquê cada método é eficiente para cada tipo de mecânica que a gente precisa. Não dá para usar todos de um jeito, senão você pode alterar a performance. Se eu usar Cast em tudo, posso alterar a performance. Se eu utilizar interface em tudo, eu posso ser generoso na performance, mas pode complicar o projeto se não for bem estruturado. E se eu usar muitos dispatch events, eu posso também sobrecarregar a a performance do game, já que o dispatch event é muito usado para quando a gente quer mandar uma mensagem ou comunicação para todas uma para toda uma classe de de actors por exemplo e a interface a gente tem um controle que a gente cria interfaces estruturadas para cada tipo de actor para cada grupo de actor e já o casting é quando a gente quer realmente é, é, facilitar né, acessar diretamente a função daquele objeto daquele actor através do casting então a gente vai depois entender eu vou ver qual vai ser o conteúdo de amanhã para a gente seguir esse esse caminho que a gente está seguindo aqui, né? através do básico primeiro, é, a gente já viu esses outros quatro aqui, então a gente já está próximo geometria, né? em geometria, set packages e componentes, a gente começar a ver é, esses outros três. Já que a gente viu um pouco de levels. E a gente vai descendo. Até a gente fechar tudo isso aqui básico. Esse é só o básico mesmo da da, da, da Unreal. Para realmente a gente começar a trabalhar com, com conteúdo externo. Né? A gente vai começar a trabalhar com conteúdo externo mesmo aqui em si. E construir algumas coisas. E aí, a gente vai começando a ver os editores por dentro, como é o material. Aí sim, a gente vai fazer um capítulo só para materiais, etc. Outra coisa que eu queria falar aqui, para ficar gravado também, é que essa semana vai ser só para documentação: coisas a, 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 as ferramentas básicas da Unreal, nada muito complexo. E a parte realmente de game developer usando a Unreal Engine. Na próxima semana, a gente vai falar sobre documentação GDD é, Referências Entender um GDD Complexo, um, G, um mini GDD, como o pessoal tem dado o nome como, como, é, como a indústria faz para incrementar um GDD Com outros arquivos, por exemplo A gente vai fazer também, aí na outra semana, na terceira semana A gente vai ter 3D, então a gente vai ter Blender a gente vai ter é, modelagem básica apenas para a gente estar tá trabalhando com alguma coisa simples no, no Blender, salvando, texturizando, criando o mapa V e salvando exportando para FBX, que é o um formato utilizado pela Unreal, e importando ela dentro da Unreal, porque depois esses assets que a gente criar na, na terceira semana a gente vai utilizar na quarta, que é para prática. É, todos os que a gente fizer a gente vai a, achar uma utilidade para ele. É por isso que eu quero que depois tem sugestões aqui na Twitch, lá no no Discord ou lá no WhatsApp é, ou no YouTube no, nos comentários deixa sugestões também de, de conteúdo para esse tipo de de prática, mas a gente vai sempre levar esse tipo de Vai levar esse cronograma. Primeiro, uma semana praticando, ou, ou codando, né? quando a gente fala sempre, na... quem é programador sabe. É... A gente vai, vai falar uma semana sempre falando da Unreal e a documentação. Uma semana falando sobre carreira, GDD, e a documentação para game... Market, publicidade, como é fazer uma conta na Steam Store para desenvolvedor, na Epic Store para desenvolvedor, na Xbox Partner, na PlayStation, por exemplo, na Nintendo. Entendendo essa parte que faz parte da carreira de desenvolvedor de jogos, a outra game design, né? Porque a gente vai conhecer Blender, conhecer alguns atalhos, etc. E a última praticar com esses outros três que a gente viu. Tirando a parte de carreira, etc., a gente vai praticar entre conteúdo da Unreal, conteúdo do game design e estar tá praticando é, na Unreal em si, criando um, um asset, animando algum asset, é, fazendo algum efeito, brincando com as ferramentas mesmo. É, só com a documentação, seguindo coisas que tem na documentação. Quando ficar escasso a documentação, é que a gente vai buscar. Conteúdos externos, assets externos para complementar o que a gente quer fazer. Isso eu vou fazer também. É, alguma coisa específica que alguém deu uma dica e eu não estou preparado ainda, então eu vou estudar primeiro, vou ver como é que eu reproduzo, vou pesquisar, etc. Recrio e aí vou passar para todo mundo. Se for algo que esteja na documentação, eu só vou ler e a gente vai recriar junto e ver se realmente funcionou certinho e o que a gente pode modificar para sair dentro do contexto. E aí no mês seguinte renova essa mesma esse mesmo cronograma. Um real, é, documentação, carreira, publicidade e, e etc. Game design, prática e assim por diante. Eu achei melhor assim porque a gente sempre vai ter variação de conteúdo e não vai ficar preso sempre na linha olhando não, real, fazendo, estudando, lendo documentação etc. não. Vamos fazendo gratuitamente. E final de semana, play game. Então é só gameplay. Eu vou estar lá jogando. Quem quiser vir aqui na Twitch. Eu vou ver se eu faço live na Twitch. E no, no YouTube e no Facebook. Vou ver se se dá pra fazer. Se não for jogo online, a internet vai vai, vai dar tranquilo. Usando o stream. Apenas para ter o conteúdo nas três redes. Mas mais YouTube e mais Twitch mesmo. Meu foco por enquanto é usar uma Twitch e YouTube para conteúdo gravado. E é isso aí, a gente vai crescendo e dominando mais a ferramenta. E conforme for passando o tempo. É... Ah, no game design, a gente vai ver coisas com Photoshop também, porque eu vou trazer tanto técnicas dentro do, do Blender para pintura, como técnicas no Photoshop. Eu trabalho com design Photoshop há muito tempo, então a gente vai começar a aprender esse, essas coisas também. Depois a gente vai começar a separar. Entre coisas 2D e 3D, porque eu vi que tem gente interessada tanto em 2D quanto 3D, então isso é legal ter o conteúdo separado. E aí vamos crescendo sempre para ver se a gente chega lá aí no final do semestre, ou como eu disse, pode demorar seis meses, pode demorar um ano. A ideia é o meu roadmap de como eu estou estudando para me tornar um game developer e no final. Eu vou construir um game, vou ter esse David Daily salvo no YouTube, e, já que na Twitch não fica para sempre. E depois vou publicar esse game na Steam Store, na Epic Store. E espero mesmo de quem estiver acompanhando o conteúdo. E aí podem postar lá no, no, no Discord se já estão fazendo, se pedir dica, ideia para gente ir conversando. Mas a ideia é compartilhar esse primeiro projeto é, para que todo mundo dê feedback, para que todo mundo participe. Vai ser mais um game criado. A ideia, eu acho que iniciar o game vai ser free, free to play. É o é um projeto para dar impulso na Na carreira. Né? De, de pular para junior, para mid-senior, já que vai ter o primeiro game publicado. Seguir todas as... as, as regras. Que o mercado impõe para a gente poder chegar ao mesmo nível. E é isso. Valeu, pessoal. Obrigado por tudo. E até amanhã.